Oi pessoal, tudo bem aí com vocês? É, no vídeo de hoje, então, eu vou estar tá compartilhando com vocês as coisas lindas que nasceram aqui é, no meu cultivo através das decapitações que eu fiz. Fiz o um vídeo mostrando para vocês as decapitações e eu quero mostrar então os resultados. Do que veio por aqui, tá bom? É para você que tá chegando agora. aí Eu sou a Ciane Moraes. Esse aqui é o canal Flores do Meu Jardim, onde eu mostro o meu cultivo de suculentas e mostro também muitas flores que eu tenho no meu jardim. Por isso, o nome do canal tá bom? Então, vou começar agora com essa aqui, gente, que tá um espetáculo. Que eu tô muito apaixonada por ela. São mudas da Echeveria Cante. A qual eu decapitei é com um pouco de medo, eu confesso, devido a experiências de amigas minhas que me falaram que a cante era uma planta um pouco chata de ser decapitada, talvez ela poderia morrer ou eu perder é, o tronco dela e não ter sucesso aí nas decapitações, né? Na decapitação dela, enfim, gente, estou mostrando aqui o meu sucesso. Aqui tem uma muda bem grandona, aqui tem mais algumas mudas, olhem. Aqui tem duas, uma em cima da outra, aqui, uma em cima da outra, aqui tem, tem essa. Eu contei ao total umas cinco mudas. Ali embaixo mais uma, ó, só parece duas folhinhas, bem pequenininha. E ali, gente, ali atrás está a minha echeveria cante. Ela estava com fungoídio quando eu fiz a decapitação, por isso que eu resolvi de fazer. Então eu tô bastante feliz com essa decapitação aqui. E agora eu vou mostrar outras ali para vocês. Aqui eu tenho a minha a Virginia ali. Também foi a primeira vez que eu fiz a decapitação, ela me deu dois filhotes. Um eu já tirei. Aqui desse ladinho, eu vou mostrar ele para vocês ali, tá? Os bebês não vêm com carânculas, as carânculas aparecem há um tempo depois, acredito que quando eles ficarem maiorzinhos. Essa outra aqui, gente, é uma coreana. Também aqui tem uma muda bem bonitona, ó. Já tá bem grande, já dá para tirar. Já tirei uma outra muda dela, maiorzona. Vou mostrar depois para vocês. Aqui não é nada, gente. Dela, tá? É uma suculenta, a mas não tem nada a ver com a planta. Apenas enterrei aqui pra tá brotando o galho. Essa outra aqui também é uma coreana. Olhem o bebezinho que coisa mais lindo. Aqui tem mais um. São bebês crespinhos. E lá embaixo vem mais uma mudinha. São muito amadinhos. E eu tô gostando dessas, desses resultados aqui, gente. Essa outra aqui. Deixa eu ver quem que é essa. É que velha Decora Espécie. Aqui tá vindo uma muda. E eu vou mostrar mais umas ali para vocês. Aqui tá outra muda da Virgínia ali, ó. Eu já destaquei da planta. Olha que bonita. Já tá com rosado bem bonito, ó. Ah, eu, eu acho que ela não tem raiz ainda porque faz pouco tempo que eu plantei, ó. Coloquei no potinho transparente. E aqui tá uma muda de uma, daquela coreana grandona ali que eu mostrei, ó. Tá bem grandona, eu coloquei ela num pote 9, mas ela tá bem grande. E aqui tem a mudinha do, da Decora Espécie, ó. Essa aqui ainda não tem raiz. E aqui está a minha Decora Espécie, olha a cor dela que coisa mais linda. Aqui tem a muda da Miss Sophie, que também eu fiz a decapitação. A Miss Sophie deu só esse bebezinho. Aí é que Pure tá com os bebês muito lindos. A Piro é uma planta maravilhosa, ela dá umas carânculas coisa mais lindas. Ali embaixo mais uma mudinha e aqui desse outro lado ali, gente, ó, por baixo da folha, mais uma mudinha. Então são no total é, quatro mudas. Essas de cima aqui, ó, já dá até para destacar, tá? Porque eu vendo elas pequenas mesmo, para ficar mais em conta. Eu vendo elas no pote 6 ou no pote 9. Aqui a, a, o resultado da híbrida da Gladys Cuevas. Tem duas mudas. Saiu uma por debaixo aqui da folha, ó. E uma por cima. Ah, e aqui tem mais um bebezinho, ó. Bem pequenininho ali, um, um pontinho. Aqui tá o resultado da R Butterfield. Tem essa muda bem bonita. Aqui tem mais esse filhote. E acredito que sejam essas. É, são essas duas aí. Resultado da Gorgons groto. Tem esses dois bebês aqui bem maravilhosos, ó. Logo eu também já posso tirar. Até já tô fazendo esse vídeo, gente. Eu não ia fazer. Mas eu resolvi fazer para mostrar para vocês o quão importante eu acho fazer decapitação na lua cheia. O quanto ela proverá aí nos resultados das suculentas. Então já tô mostrando porque depois eu vou estar tá destacando esses filhotes. E vou estar replantando para poder é, criar em raiz e eu poder já estar vendendo aí para as minhas clientes. Esse aqui, gente, olha, cheinho de bebês. Assim como tem umas que vem cheio, tem outras que, como vocês viram, vem dois, vem três, vem quatro, e tem uns que vem assim, ó, cheio, ó. Que são duas, quatro, cinco. É, acho que são. 5. Essa aqui é o resultado da Beach Weaves, que inclusive a Beach Weaves eu mostrei em um vídeo anterior. Ela deu podridão no, no caule, né? E eu tava com medo de perder. É, ficou só o um buraco e eu vou mostrar o que é que aconteceu com ela daqui a pouquinho mais. Então, fique aí ainda no vídeo. Não sai daí que eu vou mostrar o que foi que aconteceu com a Beach Weaves. Resultado da mandala rosa. Mandala rosa é uma planta lindíssima aí de coleção. Aqui tem um bebê bem grande. Aqui tem mais um e ali embaixo, ó, escondidinho, mais um. Então são três, né? Talvez eu deixe escapar algum que no momento da gravação eu não vejo, mas pelo que eu estou vendo são três bebês. Aqui resultado da Texas Rose. Olhem para vocês ver. Olha só. Tá cheinho, gente. Cheinho. Essa aqui vamos ver se eu consigo contar. São duas, três, quatro, cinco, seis. Porque eu contei essas piquititinhas aqui também, ó. Então, são seis. Tem umas maiorzinhas e umas pequenininhas. E essa aqui tá crescendo bem juntinho, ó, bem aglomeradas. Aqui atrás tem mais uma, ó, escondidinha. São sete, gente. Olha a diferença. Tem umas como eu falei para vocês. Tem umas que dão mais, outras vão dar menos. Mas o importante, gente, é, as, é, é brotar, né? O importante é soltar as mudas. Então, tá aí, ó. Resultado da Runione Texas Rose. Voltando atrás, gente, essa aqui não é a Equeveria Pure, que eu falei para vocês, que solta as carânculas, tá? Eu vi ali o P, depois eu fui ver bem. É Peach Pride. Tá? Então, esse aqui é o resultado da Peach Pride. E a Peer, ela tá aqui, ó. Tá? Me desculpem pelo erro. Essa aqui é a Peer, mas olha como ela tá linda. Ela tem duas mudas aqui bem grandes. Olha ali o caulezinho, ó, onde eu já posso destacar. Eu quero ver se deixo folhinha pra tá reaproveitando o caule, né? O tronco. E ali, mais um bebê escondido por debaixo da folha que vai crescer esmagado ali. Então, da peer são três. A Diamond State Reversa, que na verdade ela não era reversa, eu já expliquei para vocês o porquê que ela ficou reversa. Aqui são duas mudas e aqui mais um pequenininho. Ó. Reversa, para quem não sabe, a gente ela solta as carânculas, tá? E a Diamond State normal, ela não solta carânculas. A reversa, ela é mais cara que a normal. Aqui é resultado de uma das coreanas que eu tenho, que ela tem as folhas vermelhas. Então são dois bebês. Olhem que lindo. Coisa mais linda. Resultado da Luija. Ai, ah, eu tô bem feliz. Até vou tirar essa folhinha preta daqui. Da Luade, ó. Aqui, ó. Essa folhinha aqui já era, ó. Mas não quer dizer, é só uma folha. Mas olhem, gente, que coisa mais linda que tá. Quantos bebês? São dois, quatro, cinco. Ali embaixo tem mais uns pequenininhos, ó. Seis, sete. E fora que não dá para contar, porque lá para baixo tem mais, ó. Da explodiu mudinhas. Que maravilha, né, gente? Aqui, resultado da mandala Citrus. Olha só. São três mudas ali. Aqui, mais um pequenininho em cima. Aqui do lado estão mais três, ó. Então, são sete, né? Olha que maravilha! E os gatos brincando lá, brigando, ó. Oh, meu Deus, meus filhos peludos. Olha, então, o resultado da mandala citrus. Que maravilhosa que ficou. Resultado da Evening Dress. São duas mudas aqui, ó. Bem bonitas. A Evening Dress, ela é muito linda. Deixa eu mostrar aqui que ela tá bem, bem pertinho de mim. Olhem, que coisa mais linda. A Evening Dress. Uma planta bem maravilhosa. E aqui tá os bebezinhos, ó. Aqui a decapitação dela foi dia 14 de outubro. Resultado da Ruby Lady: tem uma muda bem bonita ali e um pequenininho. E olhem aqui, gente: deu fungo olho negro nela. Ó, eu não passei a, a solução da água oxigenada. Tem o vídeo no canal também ensinando como é liquidar com esse fungo, né? O olho negro e também o fungo ferrugem. Tem acho que mais de 3 mil visualizações. Tenho certeza que é isso. Se não estou enganada, é 3 mil e não sei mais quanto lá, mas tem. Tá? O pessoal tá gostando até de, de ver como eu expliquei. E o bom, gente, que a gente não só explica, a gente mostra, né? A gente mostra o que aconteceu com as plantas da gente devido ao uso da, dos benefícios aí da água oxigenada. Vou ter que passar nessa aqui também. Aqui tem uma bem grandona que eu não vou tirar aqui de cima, que é a mauna Loa com carânculas. Aí saiu esses dois bebês ali. É, e são esses ali mesmo, ó. Dois bebês da Mauna Loa com carânculas. Aqui da Ocean Blue, que inclusive a minha Ocean Blue também, ela deu podridão por duas vezes. E eu vou mostrar para vocês também o quanto ela tá lindona agora, tá? Então aqui ó, tem dois bebezinhos. A Ocean Blue eu acho ela uma planta um pouco mais complicadinha, mas nada impossível, né gente? Então aqui, meus amores, ó, o resultado da Beach Weaves, que eu falei para vocês que ela estava com podridão, eu tinha mostrado inclusive, né? E olhem aqui, ó. Olhem, eu não perdi a fé. E olha aqui as esperanças e ela realmente soltou muitas raízes. Gente, para quem lembra, para quem viu o vídeo, ela ficou só o um buraco. Não tinha nada. Eu tenho que destacar essa folha seca que eu não posso ver folha seca, ó. Ela não vai mais ajudar em nada essa folha seca, então já destaquei. Tava só o um buraco mesmo, não tinha mais caule. E tinha até larvinhas comendo por dentro dela. E olha só: ela já brotou. E eu já posso até replantar ela e colocar ela lá fora, né? Pegar um solzinho. E aqui, gente: eu não ia mostrar pra vocês a minha Luella, mas resolvi de mostrar porque ela tava realmente cheinha de fungoídio. E olha aqui, ó, gente, como cicatrizou, ó. Que eu mostrei para vocês ali o resultado da decapitação dela, que ela soltou muitos filhotes. E também tenho por aqui. Vamos vir pra cá. Eu tenho por aqui aquela coreana que eu falei, ó, da bem vermelhinha. É essa aqui que soltou também, acho que uns dois filhotinhos. E aqui a Ocean Blue. Olhem, gente, eu tô bastante feliz porque a minha Ocean Blue ela tá bem enraizada. Então, eu já coloquei ela aqui para fora. Ela deu uma queimadinha ali, porque realmente o sol tá muito quente. Essas folhinhas assim a gente destaca, ó, para evitar é, proliferação de, de fungos e cochonilhas. Está aí, ó, o resultado então das decapitações. Aqui está a minha Ruby Lady, ali está a minha Virgínia Lee. Aqui está a Pure, eu coloquei tudo aqui para fora, gente. A Diamond State Reversa, a Gorgons Grotto, vieram todas para cá, tá, gente? É isso, então, o vídeo de hoje para estar tá, é, compartilhando com vocês. Porque a gente é assim, a gente mata a cobra e mostra o pau, né? Então, eu fiz as decapitações e estou mostrando para vocês o quanto que deu certo essas decapitações. E... Gente, na lua cheia, tá? Para quem acredita em lua, vai por mim. Lua cheia é a melhor lua para a gente estar tá fazendo decapitações. Tá, meus amores? Um grande beijo. Eu vou me despedindo por aqui. Não esqueçam do like, que é muito importante o like para nós aí no vídeo. O YouTube vai entender que você gostou do, do conteúdo. Deixe nos comentários se vocês gostaram. Compartilhem o vídeo, se inscreva no canal se ainda não foram um inscritos. Grande beijo, até o próximo vídeo, uma ótima semana! Tchau, tchau!